sofrer aí com mais dinheiro que você tá doido. Tá grosso, ele só vai ficar grosso, pai. Tá grosso, meu pau. Tá grosso, eu deixo. Vai sobrar seu Otávio desse. É, né? Esse aqui é maior também. Gordo, mais gordo. Bom? Gordo. Vale bom, mas... Porra, pensei que era bem maior.